E fala, GPeiros, beleza? Hoje nesse vídeo aqui a gente vai acompanhar os 7 jogos mais aguardados em 2020 para o mundo mobile. Então, se você tem um celular bacana aí, se segura na cadeira porque vai ser 7 títulos imperdíveis, cara. Eu não sei qual que eu vou jogar, o meu preferido tá aí nessa lista. Eu não vejo a hora desse jogo ser lançado. Eu tenho certeza que assim que você ficar sabendo quais serão os 7 jogos, você vai cair da cadeira porque são jogos incríveis. Então, se você gosta de conteúdo mobile, se inscreve no canal, ativa o sino para receber todas as notificações, deixa aquele like e comente aí qual será o seu jogo preferido desse top 7. Beleza? Pshum! Ok, vamos lá, vamos começar com o nosso primeiro da lista, que vai ser o Harry Potter Magic's Awakening. Um jogo bem legal aí pelo hype que está tendo entre os jogadores. Eu sou suspeito para falar, eu gosto muito da franquia Harry Potter do filme, tá? Jogos eu joguei poucos, porque eu joguei mais aí da época do PS1, tá? Um Harry Potter muito legal, acho que era a Câmara Secreta ou era a Pedra Filosofal. Eu não sei, mas sei que era muito legal aquele joguinho. E depois lá eu nunca mais joguei. Então, agora que vai lançar aí uma versão para mobile, diferente aí, não vai ser aquele RPG por turnos, RPG em terceira pessoa, enfim, vai ser um RPG de cartas. Então, se você gosta de jogos de cartas, RPG e gosta da franquia Harry Potter, esse jogo vai ser incrível. Ainda não temos datas definidas ainda como o jogo vai ser lançado e quando, né? Mas vai ser em 2020. Então, se você gosta realmente da franquia Harry Potter, já fica atento no canal que qualquer notícia a gente vai trazer para você em primeira mão. Beleza? O segundo jogo eu sou suspeito para falar, porque a única coisa que eu participei desse mundo foi os desenhos que passava na minha época. Nunca joguei jogo nenhum tipo. Mas para você que gosta, vale muito a pena esperar aí, que vai ser uma pegada totalmente diferente dos outros jogos que foram lançados. Vai ser o Pokémon Sleep. Eu achei estranho pelas informações que eu peguei aqui, porque o jogo é o seguinte, ainda não temos data ainda de lançamento, mas vai ser lançado em 2020, é lógico, né? Ele vai ter uma proposta totalmente diferente. Esse Pokémon Sleep, ele vai misturar jogo e funções de monitoramento do sono. Eu achei estranho, eu não entendo nada de Pokémon, mas é o que está dizendo aí pela internet. Então é assim, noites bem descansadas vão render recompensas aos jogadores logo pela manhã. Isso vai ser um bom motivo para dormir bem e ter boas notícias no início do dia. Não sei o que isso quer dizer, porque eu não jogo Pokémon, então se você já tem uma noção do que é, comente aí embaixo. Beleza? Então se você gosta de Pokémon, vai lançar um Pokémon Sleep para mobile. Em terceiro lugar, esse sim eu quero jogar, vai ser o Star Wars Rise to Power. Eu sou suspeito para falar porque eu sempre assisti a saga Star Wars. Os novos não assisti ainda, mas pretendo assistir. Mas quando eu era moleque assistia na televisão a saga Star Wars, Guerra nas Estrelas. Então, assim que eu fiquei sabendo que vai lançar um jogo do Star Wars para mobile, cara, eu fiquei muito faceiro. O jogo vai ser produzido aí pela eGames. Esse jogo aqui, ele vai ser uma mistura de estratégia. Os jogadores, eles vão poder formar alianças durante as partidas multiplayer, tanto do lado do Império ou do lado da Nova República. É um jogo bem esperado e que tá com um hype bem legal. É difícil um jogo da saga Star Wars não ser um hype tão grande assim. Então, se você tá querendo jogar, espera que logo logo vai lançar aí esse jogo incrível. Ainda não tem data prevista, mas tenho certeza que logo logo vai ser lançado esse jogo, ok? Pshum! Em quarto lugar, é um jogo que eu também quero jogar, porque eu já joguei a versão de PC, não joguei a versão de console, mas eu quero muito jogar a versão mobile, que vai ser o Apex Legends. Esse jogo aqui também está com um hype muito grande, assim como foi o hype da versão de PC e consoles. Esse jogo aqui também ainda não tem data prevista para lançar, mas não vai ser lançado antes do último trimestre de 2020. Então tá próximo, né, que já estamos no mês 2. Então esse jogo aqui promete ser muito legal. Vai ser praticamente o mesmo jogo, só que para a versão mobile. Se vai ser pesado, eu acredito que vai ser um pouquinho pesado aí. Então é por isso que eu vou testar no meu Samsung Galaxy A20 para ver se ele consegue dar conta, né? Então, se você tem um celular um pouco mais fraco, depois que eu testar, eu posso informar se ele vai rodar ou não. Então é por isso que você tem que se inscrever no canal e ativar o sino. Pshum! Quinto lugar. Esse jogo aqui eu sou suspeito para falar, porque eu nunca joguei, tá? Mas para quem gosta,
vale muito a pena esperar. Você gosta de League of Legends? Então, vai ser uma versão mobile oficial aí. O jogo vai se chamar League of Legends Wild. Wild não, né? Wild Rift. É um jogo aí muito bacana. Ele vai ter uma pegada totalmente diferente da versão aí de PC, que vai ser uma versão remodelada para os celulares. Vai ter os mesmos elementos clássicos da franquia League of Legends para PC. Então, se você gosta desse estilo, gosta de LOLzinho, fica esperando aí que logo logo vai ser lançado o League of Legends Wild Rift. Pshim! Sexto lugar, esse jogo aqui eu quero jogar, mas quero jogar é muito, porque eu sempre gostei dessa franquia. Eu tenho certeza que se você aí no canal é um pouquinho mais velho aí, próximo dos 30 anos, sabe que esse jogo é incrível. Eu tô falando aqui do Castlevania Grimoire of Souls. Para quem gosta da franquia Castlevania sabe que nenhum jogo é ruim. Um outro dá uma perdidinha um pouco na história aí, mas geralmente são jogos incríveis. Eu tenho muito ainda para jogar. Já joguei um pouco da versão do Game Boy. Enfim, eu quero jogar vários e esse aqui com certeza eu vou querer jogar, mesmo que tenha que pagar um pouquinho para jogar nele, né? Não sabemos se aqui a maioria dos jogos serão pagos ou grátis, ok? Mas então vai ser um jogo bem legal, vai ser muito clássico, porque ele vai ter a pegada 2D. Lá no começo do Nintendinho era em 2D, foi assim por muitos anos, até lançar as versões aí Hack and Slash e a versão 3D. Esse aqui vai ter a pegada 2D, ele vai ser protagonizado por Genya Arikado. Nossa senhora, meu japonês tá show de bola. Ele vai ter uma narrativa ambientada anos depois da morte de Conde Drácula. O jogador poderá escolher entre os modos história, com mecânicas de RPG online cooperativo e jogadores versus jogadores. Então o jogo vai ter bastante pegada e vai ter o modo online também, que desconheço algum Castlevania que tenha modo online. Eu acho que esse aqui vai ser o primeiro que vai ter o modo online. Só espero que seja bom, que não estrague um pouco da franquia Castlevania com esse modo online. Agora o bicho vai pegar, meu parceiro. Isso aqui vai ser o melhor desse top 7 pra mim, tá? Pra você pode ser que não seja. Cara, esse jogo aqui eu joguei muito. Joguei o primeiro do PS1 que tinha pra PC. Joguei o 2. Joguei um pouco do 3 também. E vou jogar com certeza a versão mobile. Vai ser Diablo Immortal. Cara, jogo do Diablo não tem um que seja ruim, cara. Até porque foi poucos lançados. Mas, meu Deus, mobile, Diablo oficial, rapaz do céu, eu tenho certeza que o jogo vai ser incrível. Esse sim eu quero jogar, vai ser. Eu espero que lance antes de todos os outros que eu citei, porque eu quero muito jogar Diablo Mobile, cara. Já fiz o pré-registro, tá? Esse jogo tem disponível para você fazer o pré-registro lá na Play Store. Então é só você procurar Diablo Immortal que você vai se inscrever no pré-registro e assim que for lançado você já recebe o aviso. Esse Diablo aqui ele vai ser lançado em 2020, ainda não tem data prevista, mas já foi divulgado um pouco aí em 2018, algumas gameplays e trailers também. Então o jogo que vai ter um estilo MMORPG, ele vai ter uma narrativa ambientada entre os acontecimentos de Diablo 2 e Diablo 3. Os jogadores vão poder escolher entre 6 classes diferentes para participar das batalhas em tempo real. E só para lembrar, vai ter uma nova franquia que vai se chamar Diablo 4, tá? O último foi o Diablo 3 e o Diablo 4 vai ser lançado. Não é para mobile, mas vai ser lançado também o Diablo 4, que é um jogo que tá muito no hype também. Beleza, cara, eu acho que esses jogos aqui vão ser incríveis. O único que eu não gostei muito foi o Pokémon, porque eu não gosto realmente de Pokémon. Mas o resto, com certeza, eu quero jogar. E até o Pokémon eu posso trazer para ter conteúdos aqui no canal, né? Mas o que eu realmente estou no hype é o Diablo Immortal, Castlevania e o Apex Legends, ou Apex Legends para quem é um pouco mais refinado. Beleza, galera? Se você gostou aí, deixa um like, se inscreve no canal, ativa o sino para as notificações. E assim que eu lançar esses jogos, a gente vai trazer aqui em primeira mão. Um grande abraço, a gente vê no próximo vídeo. Falou e até mais.